bem com vocês? Eu sou a Luciana Silva. Vim mostrar hoje esse pé de bonina aqui, gente. Você vê que coisa mais linda esse pé de bonina. Ela sai várias cores. Olha só que lindeza. Ela é uma planta noturna. Ela abre as flores. Aí a partir das 5 horas ela tá abrindo. Agora são 5h50 da manhã, daqui a pouco ela tá fechando novamente, olha só, em um pé só. Tem bonina de várias cores, né, tem ela branca, amarela, laranja, eu já vi essas cores dela, só que aqui no meu jardim tem ela de duas cores, duas diferentes, tem essa aqui. E tem a outra dessa cor aqui só. Só que ainda não tá abrindo as flores ainda. Esperei que vocês tenham gostado do meu pé de bonina. Se inscreva no meu canal, deixa seu like, seu comentário. Deus abençoe todos vocês. Muito lindo, né? Olha só.